crianças, hoje é segunda-feira, dia 10 de maio. Vamos começar a nossa aula de matemática, tá bom? E a gente vai relembrar os números de 1 a 5, tá bom? Vamos cantar uma musiquinha? Espero que vocês conheçam para cantar junto com a tia, tá? A musiquinha é assim. Número 1, número 1. Vamos começar assim, faz tutum, tatá, faz tatá, tum, tum. É, mas falta alguém aqui. Número 2, número 2. Ele vem depois do 1, faz tutum, tatá, faz tatá, tum, tum. É, mas falta alguém aqui. Número 3, número 3. Ele vem depois do 2, faz tum tum tá tá, faz tá tá tum tum. É, mas falta alguém aqui. Número 4, número 4. Ele vem depois do 3, faz tum tum tá tá, faz tá tá tum tum. É, mas falta alguém aqui. Número 5, número 5. Ele vem depois do 4, faz tum tum tá tá. Tá, tum, tum. Já é hora de partir. Muito bem, gente. Então, vimos os números de 1 a 5. Esse é o número 5, não é? O número que estamos estudando agora. A gente vai colocar lá na página 44 do nosso livro de matemática para a gente fazer a atividade do número 5, tá bom? Vamos ver aqui o que é que tem no nosso livro, ó. Temos quantas crianças aqui nessa página? Uma, duas, três, quatro, cinco. Cinco crianças. Vocês irão cobrir o número 5. E aqui embaixo vocês vão praticar a escrita do número 5, tá bom? Bem bonitinho, tá? Vamos fazer com atenção. Depois que vocês fizerem a atividade do número 5, nós vamos lá para a página 46, tá? E aqui, atenção, tá bom? Vamos tentar resolver essa atividade assistindo o vídeo, tá bom? Ela é rapidinho que a gente resolve. Vamos olhar aqui essas crianças aqui nessa imagem. Vamos observar bem os rostinhos delas, tá? Aqui a gente vai, ó, organizar o nosso pensamento lógico, tá bom? Vamos lá ver se a gente tá prestando bem atenção pra gente ligar as pessoas aos seus retratos. Aqui embaixo eu tenho um retrato de cada uma dessas crianças. Vocês irão ligar a imagem delas, tá bom? Aqui, nós temos esse menino de cabelo preto, camisa azul. Onde ele está aqui? Vocês irão ligar, procurem aí para ver se vocês acham esse menino. Quando vocês acharem, vocês vão ligar o menino até ele, tá bom? Até o retrato dele, onde ele está aqui. Ah, tio, já vi, ele está bem aqui. Então, vocês vão ligar o menino até o retrato dele, tá bom? Do mesmo jeito com os outros personagens. Aqui nós temos um menino de cabelo marrom com camisa verde. Onde ele está? Acharam já onde está o menino de cabelo marrom e camisa verde? Procurem aí. Ah, tia, eu achei aqui. Então vocês vão ligar. Menino marrom, o menino de cabelo marrom até aqui, tá bom? Que aqui é o retrato dele. E aqui, essa menininha lourinha, ó. Lourinha que ela tá com uma blusa, um azul escuro, ou é um roxinho, não dá de ver direito, né? Acho que deve ser um roxinho. Onde ela está? E aí vocês vão ligar, tá bom? Procurem com atenção. E o menorzinho, o menino, esse menorzinho aqui, onde ele está? Procurem com atenção, tá? E por último,
a menina de cabelo laranjinha, não é? Também vocês vão ligar ela, tá? Procurem com atenção, observem as características dela, a cor do cabelo, a cor da roupa, tá? Como ela está, se ela está sorrindo, se ela está com o olhinho fechado, não é? E no retrato ela está do mesmo jeitinho, tá? Então vocês vão ligar com atenção. Terminando a atividade da página 46, nós vamos ver novos conceitos. O conceito de aberto e fechado, aqui na página 47. Vamos cantar uma musiquinha com a tia? A janelinha abre, se o sol tá aparecendo. A janelinha fecha, quando está chovendo. Abriu, fechou, abriu, fechou, abriu, fechou, abriu, fechou, abriu, fechou. Vamos de novo? A janelinha abre quando o sol está aparecendo. A janelinha fecha quando está chovendo. Abriu, fechou, abriu, fechou, abriu, fechou, abriu, fechou, abriu, fechou. Gostaram? Então, aqui, vamos observar. Quando está aberto, quando está fechado. Vamos fazer também com a nossa boca, tá? Quando está aberta, ah! Quando está fechada, está fechado, né? Estava fechado. Assim, não é? Então, vamos observar aqui no nosso exercício da página 47, que temos um ônibus. Esse ônibus tem duas portas, né? Uma porta está fechada e a outra está aberta. A porta que está fechada, vocês vão colar pedacinhos de papel, ó. Vocês vão recortar pequenininho, tá? A criança vai recortar pequenininho e vai só um pinguinho de cola, tá bom? Só um pinguinho de cola já é o suficiente. Vai grudando aqui na porta que está fechada, tá bom? Já na porta que está aberta, vocês vão pintá-la, tá? Não é para colar papel na porta aberta. Só é para colar papel na porta fechada. Na porta aberta, vocês vão pintar da cor que vocês quiserem, tá? A porta todinha aqui, ó, onde tem a passagem, né? Tá aqui a passagem, que a porta abriu. Então, a gente não tá vendo a porta, só tem aqui a passagem, né, da... para a pessoa passar. Então vocês vão pintar, tá bom? E recortar direitinho, mesmo que demore um pouco para recortar, mas ó, vão treinando com a tesoura, tá bom? Recortar pedacinhos pequenos, tá? Então, essa é a nossa atividade de matemática e agora a gente vai para a aula de natureza. Na aula de natureza, nós vamos falar sobre higiene. Alguém já ouviu falar nessa palavra? Higiene? Higiene é cuidar do nosso corpo. Quando a gente é higiene, quer dizer que a gente cuida do nosso corpo. A gente lava as mãos, toma banho, escova os dentes, ajeita o cabelo, não é? Limpa o ouvido, limpa as unhas e muitas outras coisas, né? Inclusive se alimenta bem também, tá? Então vamos ver aqui. A gente vai falar na página 29 do nosso livro de natureza, que tem aqui sobre higiene, saúde e doença também. Se a gente não cuida da saúde do nosso corpo, não come alimentos saudáveis como fruta, verdura, feijão, arroz, carne, macarrão, a gente fica doente, porque a gente fica fraquinho. Quando a gente não quer lanchar na escola, a gente fica fraquinho. Por isso que a gente tem que lanchar para ficar forte, né? Saudável e crescer, não é? Então, a gente tem que também comer muito bem, tá? Aqui, na página 29 do livro de natureza de vocês, nós temos aqui algumas imagens, né? Algumas cenas. Vamos ver o que está pedindo. Pinte as cenas que mostram formas corretas de cuidarmos do nosso corpo.
Que formas são as corretas da gente cuidar do nosso corpo? Tomar vacina. Tomar vacina é correto? Faz bem para o nosso corpo? Faz. Mesmo que doa um pouquinho, faz muito bem para o nosso corpo, porque protege a gente de doenças. Então, ó, a vacina só dói um pouquinho e passa rapidinho, é só no momento. E a gente não fica doente, tá? Agora, se a gente não tomar, a gente pode pegar uma doença muito ruim. E aí vai ser bem pior para nossa saúde, né? Então, por isso que é melhor a gente aguentar a dozinha da picada da vacina, né? Que é rapidinho, sara. Rapidinho a gente não sente mais nada, nem lembra que a gente tomou a vacina. E aí é muito mais rápido e faz muito melhor para o nosso corpo do que a gente adoecer, não é? Quem gosta de ficar doente? Ninguém gosta de ficar doente. Então, por isso que a gente tem que cuidar do nosso corpo. Então, tomar vacina, vocês só vão pintar, porque faz bem para o nosso corpo, tá? Protege a gente de doenças. E se alimentar. Se alimentar faz muito bem para o nosso corpo, não é? Então, vocês também vão pintar. Escovar os dentinhos é cuidar do nosso corpo, é higiene. Então, pintem também, tá? E vamos ver aqui. Cuidar dos nossos cabelos, pentear, lavar também. Isso é higiene, né? Tá cheirosinho, tá limpinho. Isso é higiene, então, ó, faz muito bem, tá? Agora vamos ver o que não faz bem. Olha essa criança. Ela está com a cara zangada porque ela não quer comer. Nossa, ela não quer comer, ela está fazendo birra, não é? Não pode fazer pirraça, não é? E ainda mais por comida. Ela não quer comer e aí ela vai ficando fraquinha porque não come. E aí vai adoecer, então... Isso é, ó, muito errado. E aqui, não tomou cuidado e caiu. Também não faz bem pro nosso corpo, né? Porque uma queda mais perigosa, a gente pode machucar seriamente o nosso corpo. Então, a gente tem que tomar cuidado também nas brincadeiras, tá bom? A gente vai ver aqui algumas coisas da nossa rotina sobre como a gente cuida da higiene, tá bom? Do nosso corpo na rotina da nossa escola, tá? Agora vocês vão me dizer aí sobre o que vocês lembram de cuidado do nosso corpo aqui na nossa escola, no nosso dia a dia, quando vocês vêm para a escola. O que é que a gente faz para cuidar do nosso corpo? Tem um momento de lavar as mãos, não é? Tem o momento de lavar as mãos, todas as vezes que a gente mexe com tinta guache, ou também antes do lanche, não é? Depois do lanche, depois que vai ao banheiro. Então, todas essas vezes a gente lava as mãos. Por que a gente tem que lavar as mãos? Porque a nossa mão fica muito suja e a gente pode, sem querer, a gente esquece que a mão tá suja e toca na boca, passar no nariz, passar nos olhos, e essas são áreas muito sensíveis e a gente não pode pegar com a mão suja, porque a gente adoece porque, ó, vai, essa sujeira da nossa mão vai entrar em contato com o nosso corpo, né, com o nosso organismo, e aí a gente pode pegar uma doença. Então, por isso que a tia sempre fala lavar as mãos todas as vezes que sai do banheiro, não é? Antes de lanchar, tá? Então, essa atitude de lavar as mãos faz parte da rotina aqui na escola, não é? O que é que faz também parte aqui da rotina da escola? A hora do lanche, não é? Que vocês amam a hora do lanche, né? Ainda bem que vocês amam a hora do lanche. E aí, ó, comer alimentos saudáveis, não é? Trazer uma fruta, um pãozinho, né? Um Nescau, todos os alimentos saudáveis. Então, muito importante também, porque a gente não pode passar a tarde toda sem se alimentar, não é? Então, a hora do lanche é especial, tá? Pra gente cuidar do nosso corpo. E depois do lanche, o que a gente faz? A gente escova os dentes.
Muito bem, a gente escova os dentes. E aqui é preciso que a gente escove com cuidado, não precisa botar força, não é? Na escova, basta, ó, devagarinho. E não é questão de força, tá? O importante não é colocar força, é escovar bem, tá? Não é passar de qualquer jeito a escova. Aqueles pelinhos, né? Aquelas cerdazinhas da escova, tem que passar direitinho no dente, tá bom? Primeiro embaixo, primeiro em cima, depois embaixo, depois, ó, sorrisão para escovar os dentinhos, né? Então é muito importante escovar os dentinhos para não ficar preto, não é? Para não criar um bichinho que vai ruindo o nosso dente, que se chama cárie. Então é importante demais a gente escovar o nosso dentinho, né? Depois das refeições. Então essa é mais uma atitude que está presente na nossa rotina, não é? Então vamos agora ver aqui na página 30 alguns objetos que nós usamos no banho, tá bom? Vamos ver aqui. Aqui nós temos o quê? Chuveiro, shampoo, sabonete, pente, escova de dente, escova de cabelo, não é? Então vamos ver. Observe os objetos utilizados na nossa higiene. Depois circule aqueles que usamos para tomar banho. Quais são os que usamos para tomar banho? O chuveiro, para a gente se molhar, o sabonete, não é? Para tirar ainda melhor toda a sujeira e depois a gente inchar o nosso corpo, né? Então, ó, usamos para tomar banho, chuveiro e sabonete, não é? E para cuidar do nosso cabelo, da higiene do nosso cabelo, o que é que a gente usa? A gente usa shampoo, usa o pente, usa também escova de cabelo, não é? Então, vocês vão circular o que usamos para tomar banho, que é o chuveiro e o sabonete. E vocês vão pintar o que usamos para lavar o nosso cabelo, que é o shampoo, o pente e a escova de cabelo, tá bom? Então, essa foi a nossa aula de hoje, tá? E a gente se encontra logo mais. Um beijo da tia para vocês e tchau!